Olá a todos, eu sou Rodrigo Digital e bem-vindos ao Debate Descentralizado. Essa é uma iniciativa do canal Dash Dinheiro Digital, juntamente com o Rossello Lopes, o fundador da antiga CoinBR, agora Stratum, e também da plataforma Stratum Blue. O objetivo principal desse programa é trazer as principais personalidades de criptomoedas do Brasil e do mundo para uma conversa amigável sobre essa revolução que está acontecendo agora. Deixe também nos comentários qual tipo de tema você gostaria de estar assistindo aqui no Debate Descentralizado e não se esqueça de curtir e compartilhar nossos vídeos. Mais uma vez, bem-vindo ao Debate Descentralizado. É isso aí, galera. Voltando aqui na segunda parte do Debate Descentralizado com o tema Imposto é Roubo? Como o Bitcoin pode desfinanciar o governo? Hoje no nosso debate nós temos presente a Rafaela Mack, ela que é organizadora de meetups e também entusiasta de blockchain, Roberto Pantoja, da Inovaflix.com, e também youtuber do canal Roberto Pantoja, Elker Carlos, do site forstake.com, que hospeda a Masternode de criptomoedas, Ana Paula Rabelo, ela que é contadora e perita judicial, e também é autora do blog declarando bitcoin.com.br, e Rossello Lopes, fundador do grupo Strato. No segundo bloco, a pergunta principal que nós temos é o seguinte: como o governo pode cobrar impostos das criptomoedas? Vamos começar aqui com a Ana Paula Rabelo, ela que é especialista em cobrança de imposto. Fiquei sabendo, inclusive, que ela já até tatuou imposto no pulso aqui com o coraçãozinho, que ela é apaixonada por imposto. Ana, fala pra gente. Fala pra gente, como que existe uma possibilidade do governo cobrar imposto das criptomoedas? Primeiro, assim, ó, isso está se cogitando a questão das transações, né? Basicamente, funcionaria mais ou menos como funcionava a CPMF, né? Se me perguntar se eu sou a favor disso, não, eu não sou a favor, e eu não sou a favor pelo mesmo motivo que eu não sou a favor nunca fui a favor da CPMF. Na verdade, a gente tem que, se esses impostos sobre transações fossem impostos únicos, eles seriam os impostos perfeitos, né? Porque eles ocorreriam em cima, os fatos geradores seriam todas as transações. O problema é que eles não são únicos. Aí, nesse caso, eu concordo com o Marcelo, há o fator bitributação, né? Porque uma vez que a gente já tributa isso, a gente vai tributar novamente, realmente existe o fator bitributação. Mas aí entra outras coisas que a gente bitributa também, como o IOF, enfim, a própria CPMF, muito tempo foi cobrada também, foi um caso de bitributação específico. Então, na verdade, isso para nós é bastante prejudicial. Não sei ainda, né, se efetivamente isso vai vingar ou não. A gente tem que ver que nesse mercado que a gente está fazendo, mostrando em números aquilo que a gente representa, é que a gente está ganhando espaço, a gente está ganhando espaço de discussão, a gente está ganhando o poder deles verem o quanto a gente significa hoje nesse mercado. Muito provavelmente daqui a pouco a gente vai ganhar KNAI, né? E muito provavelmente no futuro a gente vai passar a ser regulado, inclusive pelo Banco Central, o que também não é de todo ruim, né? Aí entra a questão do Estado controlando e cuidando dos interesses do cidadão, né? Eu acho que a gente tem muita coisa para evoluir ainda, e apesar de ter muito esse eu sou contra isso, eu sou contra aquilo, eu acho que o Bitcoin, ele não desfinancia nada, mas ao mesmo tempo que ele não desfinancia nada, ele quebra vários paradigmas, ele já quebrou vários paradigmas com relação à nossa vida financeira, com relação aos meios de pagamento, com relação à circulação de moeda. Então o Bitcoin é uma coisa sensacional e o governo está enxergando isso, e não só o nosso, o mundo inteiro hoje está enxergando isso, né? Então eu acho que com o poder de representação que a gente está tendo hoje, eu acho que tem uma série de coisas que a gente vai conquistar no meio desse caminho. E vamos combinar, né? Não é essa questão do imposto sobre a transação. Na verdade, o governo está tentando criar imposto sobre todas as transações, não só sobre a transação de criptomoedas, né? Então, o governo está tentando uma válvula de escape para os problemas dele de má gestão do dinheiro,
né? E infelizmente acaba respingando em nós. Daí a gente cai naquilo que a gente já falou. O imposto é roubo? Não. A má administração disso é o que nos incomoda. E infelizmente a gente passa por isso. O desfinanciamento hoje está na moda, né? Desfinanciamento da Previdência, desfinanciamento disso, desfinanciamento daquilo, né? Então a gente está enfrentando no Brasil uma questão econômica muito grave, né? E a gente não pode jogar essa conta toda para o cidadão, né? Que aí efetivamente a gente vai acontecer isso que o Rossella está falando, a gente vai acabar bitributando as coisas, como foi o caso da CPME, né? E vai ser o caso desse imposto sobre transações. Roberto Pantoja. Vamos lá, eu queria falar um pouquinho algumas coisas aqui, algumas interessantes, né? Em relação à corrupção, se você pegar hoje um prédio privado de 6 andares, tem vários e vários no Brasil, coisa de talvez milhares que você tem corrupção. Né? Então você vê que é totalmente utópico você pegar um país e você achar que algum dia isso vai ser, né, você vai ter uma gestão perfeita. Isso é totalmente utópico. Segunda coisa, condomínios privados. Eu moro num condomínio privado que tem 14 torres, tem mais de 5 mil habitantes, eu pago meu condomínio, aqui tudo é perfeito, aqui tudo é privado. Né? Outra coisa, menos de 10% do imposto arrecadado, você pegar o orçamento da União, tá, ele vai para serviços públicos. Se a gente pegar hoje serviços públicos, todos eles são feitos por empresas privadas, até porque, por exemplo, estradas. Você tem licitação para fazer estradas. Então, são empresas privadas que fazem estradas. Você pega toda a infraestrutura americana, ela foi toda feita por empresas privadas. Outra coisa que também, todos os estados estão falidos, né? Do mundo inteiro, por conta da dívida pública. São feitos pelo privado, mas pago pelo Estado, né? Mas são empresas privadas, ou seja, são capazes de fazer isso. Todos os estados estão falidos por conta de dívida pública. Se você pegar somente os salários, né, dos funcionários públicos, é maior do que todos os serviços públicos oferecidos para os pobres. E por último aqui, né, deixa eu ver. Então, assim, o que a gente está vendo é o seguinte, né, com a liberdade econômica, né, e com a complexidade do próprio mercado, a gente está tendo uma variedade enorme de empresas e serviços, que o Adam Smith falou isso, né, tem, sei lá, em 1700 ele falou isso, no livro A Riqueza das Nações. Você vê que a complexidade é tão grande que é praticamente impossível você conseguir tributar, e pela própria essência do Estado, o Estado ele fica cada vez mais inchado, e aí você tem a teoria do ciclo, né, do Estado, da economia austríaca, né, que o Estado vai ficando cada vez mais inchado até chegar um momento que você tem uma crise econômica, porque o Estado ele quebra, e aí você tem uma redução do Estado, passa a arrecadar mais, e ele vai inchar de novo e vai quebrar mais uma. Então a gente está vendo chegar num momento único da humanidade, de uma descentralização da economia, e que você tem, por exemplo, várias transações comerciais dentro de condomínios que são impossíveis de tributar, uma facilidade de pagamentos nunca antes vista. Então, eu acho totalmente insustentável o Estado conseguir, né, se sustentar com essa descentralização da economia. Elker Carlos, do forestake.com. Cara, que o assunto hoje está mais legal do dia. Vamos lá. Primeiro, eu falei que eu ia chamar uma galera top. Eu falei que ia chamar a galera fera. Hoje, filé. Porque os extremos, né, cara? E eu vou sempre no time do Rossello, que é bem a linha que eu penso também. Não, não tem como existir um mundo sem Estado, isso eu não acredito. O Pantone falou que no condomínio dele, 14 torres, tudo é perfeito. O meu tem 2, sumiu 75 mil reais do caixa, estão querendo matar o síndico aqui. Mas é 2 torres só. Tá? Mas enfim, isso acontece, não é o Estado o problema, é o ser humano o problema. Ó, já está uma oportunidade, vamos colocar o pagamento no blockchain. Ó, a gente registra o pagamento no blockchain, tudo aberto, não tem como sonegar mais, ó. Fechou. Cara, mas aqui, só um aspas, aqui era tudo aberto, todo mundo via as contas, só que o cara fez. O cara usava a conta pessoa física dele. Ele pagou uma conta pessoa física com o dinheiro do condomínio para acertar no final do mandato, sem avisar ninguém. Então, assim, quando envolve pessoas, não dá para falar que vai existir um sistema perfeito. Isso não vai existir, não tem como. Somos duas pessoas na minha empresa, e quando tem reunião para decidir algumas coisas que envolve grana, que envolve riscos, existe discussão, nem sempre os dois concordam, tem que vir um voto de terceiro, e não existe o certo ou o errado. O que a Ana falou muito bem, a Rafaela também, é que é muito fácil, às vezes a gente ficar olhando o que eu não uso. Eu vim da classe média baixa, bem baixa mesmo, aquele pessoal de parque de diversões
circense, eu nasci dentro de um desses. Então, em Porto Alegre, a Ana deve conhecer o Tupã, eu morei anos em Tupã. Muita gente lá não tem acesso à medicina privada, não tem acesso, na época, era a maioria sem carteira assinada, era pessoas que eram excluídas da sociedade que trabalhavam em parque. Então, é muito fácil a gente falar que não, o serviço público não funciona. Aqui em Floripa funciona. A minha sogra usa o SUS, ela tem plano de saúde para ela. Ela usa o SUS. O SUS. É tratamento dentário estético. Então, funciona em alguns lugares. Só que é como a Ana colocou e o Rossello colocou muito bem. O problema é como é cobrado. Eu também concordo que você paga muito, porque você que produz lá na roça, até chegar na mão de quem consome, passa por 5, 6 etapas e toda etapa tem imposto. Aí depois tem mais sobre o que a gente ganha, sobre a renda. Tudo tem imposto. Então, é muito cobrado e muito mal administrado. O que o Pantoja colocou, para mim, é perfeito. É o que eu sempre debato. O serviço público é barato. O que é caro é manter os tais fiscais dos serviços públicos, que é os políticos. É muito caro. Só que eu, acompanhando a política hoje, eu vejo que tem uma galerinha aí mais nova, com a ideia da nova política, trabalhando para diminuir esse custo. O Bitcoin entra onde nisso? Entra no momento onde, por exemplo, eu gasto dinheiro com servidores lá fora. Eu consigo pagar muito menos imposto por pagar direto em Bitcoin. Então, eu não pago IOF, eu tento minimizar isso. Mas chegar ao ponto de desfinanciar um governo, eu não acredito que vá ser possível, até porque o governo tem muita gente para trabalhar, para aprender o que a gente faz e para combater caso isso venha a ser uma ameaça a ele. E nós estamos vendo aí a própria IN-188, já foi uma demonstração de que, ó, estamos atentos ao que está acontecendo. Certo. Então, logo, acho que vai ter novas ferramentas do governo aí para nos controlar um pouco mais e também para tirar a casquinha dele, que ele também não quer perder essa boladinha. Rafaela Bach. Eu queria entrar um pouco mais até no time do Pantoja e lembrar um pouquinho do caso da Venezuela. Eu quero dizer, uma das coisas que eu vejo da Bitcoin, das criptos, de uma maneira geral, é essa possibilidade de você tentar se defender de algum maluco, de algo insano que venha a sequestrar, a tomar conta do seu país, e que você é um cidadão que você vai tentar sobreviver. Então, se a gente existe, todo mundo quer ganhar dinheiro e você começa a investir, e você investe em ações, e investe em qualquer tipo de asset, e nesse momento o seu risco país vai para o brejo e você do nada começa está arruinado porque alguém completamente irresponsável está no poder e com as administrações todas na palma das suas mãos decidindo qualquer tipo de absurdo, a Bitcoin ela está aí, a Dash está aí, elas estão ali para tentar te ajudar. E elas são literalmente armas e ferramentas de um indivíduo, de um cidadão que não vai pegar em armas, mas vai se sustentar, vai sobreviver e vai dar um olé em irresponsáveis governamentais. Então, é uma pressão e vai tentar se controlar em termos de registros, etc., mas é um requinte que todo governo vai ter que estar. Então, eles vão ter que aprender a tecnologia. Quando você entende essa tecnologia, estuda, você vê todas as suas capacidades, eu diria que é difícil você voltar numa mentalidade desnecessária. Lógico que tudo na sociedade, no mundo, é feito de dois gumes. Então, a gente tem energia nuclear altamente eficiente, entre as melhores de sua produtividade, de bomba nuclear, altamente destrutiva e aniquilação total. Mas, assim, eu entendo que o governo vai tributar, mas vai também tomar um requinte de serviços, tomar um requinte de utilização, assim como sua população. Não dá para você começar a utilizar Bitcoin e não compreender o requinte mental que isso requer. Eu quero dizer, não é ainda não é uma tecnologia massificada. As pessoas precisam angariar um pouquinho mais de ar nesses pulmões e para começar a se massificar. Rossello Lopes, da Grupo Stratum. Cara, Rafaela, tu falou uma coisa que é sensacional, que a criptomoeda, ela
dar para o usuário como uma ferramenta de defesa, né? Que você falou, pô, entrou um maluco no poder. A gente já teve um maluco no poder aqui no Brasil, chamava Fernando Collor de Mello, né? Que ele congelou as contas bancárias. Você imaginou a Zélia Cardoso nos dias de congelando as nossas contas bancárias? Eu vou ligar para ela pessoalmente e falar, porque a minha você não congela, querido. Porque o meu tá totalmente em cripto, né? Então, eu acho que isso é um mecanismo, né, que foi nos dado, que é sensacional. E antes estava só a criptomoeda, a gente tinha essa questão de volatilidade e tudo isso. Então, agora tá, mas agora tá chegando as stablecoins, né? Então, a stablecoin já é uma versão mais nova e a gente trazendo aquilo, né, até mesmo que a gente estava discutindo aqui, que o Pantoja falou, pô, tem o lado privado. A gente nunca tinha experimentado dinheiro. Agora a gente tem a capacidade de experimentar o dinheiro privado. Ah, não tem lastro, ou não tem isso, ou não tem... Tem uma série de defeitos esse novo tipo de criptomoeda estável, vamos falar, né, que no caso vai do Tether, que é uma das maiores aí do mundo, que é que quem está por trás não é tão transparente. A gente tem o TrueSD que está chegando, a gente tem o SD, então a gente tem no Brasil, a gente tem a Haas, a gente tem, então a gente tem um pouquinho mas tá bom, mas o governo, o dinheiro governamental também não é tão... Na verdade, a gente tem a experiência de que o privado foi sempre melhor do que o público. Então, só olhando por esse ângulo, eu acho que eu prefiro o dinheiro privado do que o dinheiro público, pela questão disso. Então, eu acho que tudo isso que vem dando para a gente, que essa tecnologia vem nos dando, é um novo mecanismo que muita gente não está preparado ainda para se defender. O ser humano precisa do 0800 para ligar, para reclamar, o ser humano precisa do Estado, o ser humano precisa do juiz, o ser humano precisa de uma série de coisas ainda que a gente não está preparado para ser tão descentralizado assim. Então, mas o legal é que está dando a possibilidade de alguns seres humanos falar, ah, eu estou preparado, até então eu não tinha, eu estava preparado, mas eu não tinha condições. Agora eu tenho. Então agora eu consigo dialogar com a Receita Federal e eu ter o meu dinheiro protegido contra um abuso. O que eu tô dizendo, olha, eu não vou pagar de jeito nenhum. Então, eu coloco na situação e se houver o abuso, como é que eu me defendo do abuso? Então a gente não tinha defesa antes e agora a gente passou a ter defesa. Hoje pode ser que o atual presidente... Eu não tenho partido nenhum, não defendo presidente nenhum, mas até então a gente está vendo uma visão dele. E se enlouquece, se o Paulo Guedes enlouquece, ou se amanhã entra, e não é uma coisa da noite para o dia. Basta você olhar para Angola, basta que foi riquíssima e agora está numa verdadeira merda. A gente tem o Zimbábue, tem Venezuela, mas eu acho, de novo, né, o que eu acho muito legal dessa tecnologia é colocar o Estado em... Agora é. Se defende, Magrão, porque eu tenho condições de fazer algo mais. E para terminar, a melhor parte de tudo, não tô, que acabou de acontecer comigo, estou super infeliz, estava super infeliz com o Brasil, o que eu fiz? Tchau! Não preciso ir no banco pedir o meu dinheiro, não preciso de nada, vou para outro país com a minha criptomoeda no meu celular, a minha chave privada no meu celular. Então eu não tenho mais nenhum apego com o Brasil. Eu não preciso de um imóvel no Brasil quando a gente tem Airbnb e mais, entre várias soluções que vão surgir. Eu não preciso de carro no Brasil, porque tem um monte de soluções que estão no Brasil. Então, agora, possibilita nós, que temos um pouco mais de conhecimento, a sair do país, porque a gente não está feliz com aqui. Tchau. Só que a parte melhor é, não preciso pedir autorização para mim. Isso é a maior conquista que nós passamos a ter graças a Satoshi Nakamoto. Como você falou dos países também, tem a Argentina do lado aí, que agora já está entrando num colapso econômico gigantesco, né? Pessoal, esse aqui é o finalzinho do nosso segundo bloco aqui no debate descentralizado com o tema Imposto é Roubo, como o Bitcoin pode desfinanciar o governo. Não saia daí que nós vamos voltar para o terceiro bloco.